É, eu tô dentro da dungeon, dessa dungeon de nível 6, tá aí em cima pra vocês verem. Eu preciso do arco. O arco que eu não peguei no começo do jogo. É, eu não lembro pra onde é que é agora. Lá, eu vou ter que ir lá na primeira dungeon pra pegar o arco. Calma, que se eu vou ter que explodir parede, eu vou ter que vir pra cá. E lá vamos nós! Ah, não! Não! Calma, calma. É, eu tô pensando só ver se ele vai deixar uma fadinha às vezes, né? Ah, agora acabou. Aê! Volta aqui, fada! Fada, não some! Vai, fada! Não, vai! Caraca, deu certo! Deu certo, calma, calma, gente, calma. Alguns momentos depois... Droga. É, eu tenho que ir pra Dungeon 1. A Dungeon 1 tá aí no mapa. Então a parada é, eu vou descer direito e subir. Bora. Nossa senhora. É, o arco tá aqui em algum lugar. Essa é level 1. A dungeon level 1. Peraí, eu vou subir e vou pra esquerda. Eu peguei coração pra caramba, podia ter deixado um, né? Olha o arco. Como é que eu não peguei esse arco da outra vez? Pô, cara, não faz sentido eu não ter ido ali. É, tem que voltar pra dentro de vocês. Mas eu vou na fada, eu pego a fada e depois teleporte, né? Vamos, flechinha! Então eu tenho que ir na loja, é verdade. Tem a loja A. Eu acho que é a loja A. A loja B vem de flecha? Não, mas estamos aqui embaixo, cara. É do lado aqui. Aqui vai ter o cara, né? Ai, cacete, lá vem eles. Talvez. Esse é o meu segundo. Cara, essas aranhas são muito chatas. Agora, é qual? É esse daqui? Mas tem dois tipos de flecha. Eu tenho dinheiro? Tenho. Ah, se eu evoluir o escudo, talvez eu possa defender coisa mágica. Peraí, aí... Primeiro, agora que eu tenho o arco, as flechas são infinitas. Ah não, eu gasto pedrinha. Mas eu tenho bastante, eu tenho 90 flechas então. É a rupees. É rupees, né? Rupees que fala. Agora a gente vai pro nível 6. Eu tenho que ir pra floresta. Tem que ir pra floresta. Não é aqui a floresta. Não é naquela não, pô. Aí. Oh, cacete. Meu Deus, encostei no bicho. Oi, que isso, uma escada ali. Como assim, cara? Ah. Agora eu salvo. Calma, primeiro eu salvo. Caraca, essa escada vai pra onde? Será que é um portal? É, pro nível 6? Vai, tanto faz. Pô, não serve pra nada. Ah, vou ter que destruir os caras. Ah! Droga. Quase, mano. Eu podia parar de soltar esse foguinho, né? Bora, mas agora é o mago, né? O mago toma bumerangue? Será que o arco funciona no mago? Droga! Não, ele não tomou volta! Peraí, calma, mas eu consigo fazer alguma outra coisa aqui. Vou no bumerangue. Bumeranguezinho show. Cara, o mago é incrível, né, cara? Contemplem o mago! Sem save. Qualquer coisa eu retorno aqui e a gente faz de novo. Ah, não. É pra cá, né? Ah, por que que... Caraca, eles não morrem, os magos? Pra baixo mesmo? Sai! Cara, como eu não gosto... Esses morcegos são muito chatos, cara. E não dropam nada, né, cara? Ah, não dropam nada.
Mas eu vou ter que, pô, enfrentar o caranguejo com 4 de vida, maluco. Aí, pô, não acredito nesse cara. Ah, droga! Morri. Eu tenho que voltar sala a sala. Cara, que inferno. Agora aqui, ó. Pimba! Não! Ah, cara. Chat, desculpa, eu não tô nem olhando pra vocês. O mago é muito roubado, cara. E ele renasce toda hora, é infernal. Ah, não. Cara, essas bolinhas são muito chatas. Pô, todo mundo é maior que inimigo no jogo. Não tem um bicho que não é. Isso aqui é pior que Dark Souls, tranquilamente. Essa aspa é muito forte. É muito difícil de você rebater uma aspa dessa. Ó, consegui pegar um. Aí consegui pegar o outro. Ah, ele quebrou. Ai, caramba. Ai, droga! Isso. Detona ele com a espada, pelo amor de Deus! Aperta a espada. Ele não atira quando ele toma a pancada do... Mas eu vou ter que voltar aqui. Ó, o chefão! Pegar a pegar o arco. É quando ele abriu os olhos, né? Eu tô nada! Ai, quando ele abrir a boca, você vai acertar ele! Ah! Deu certo mesmo! Tinha que estar com a boca toda aberta, boca ou olho aberto, sei lá. Olha aí, agora a gente recupera a vida toda. Valeu, Thiago Xavier, obrigado, meu camarada. 18 meses, hein? Eita porra! Eu vou mudar logo. Aí falta só. Ah, faltam 2 Triforces agora. Então agora a gente tem que ir pro nível 7. O que a gente vai precisar pro nível 7, provavelmente? Onde é que é o nível 7? Vamos ver o mapa aqui de novo. Vou botar o mapa agora pra vocês. Ah, é ali, cara. Pô, então vou fazer o seguinte: eu vou pegar uma passagem secreta. Pô, é melhor, na verdade, é melhor? Não, não é melhor não. Eu vou fazer o quê? Eu desço e vou pelo cemitério. Beleza, então bora. Eu vou pra onde agora? Ah! Esquerda, né? Eu perdi uma vidinha de bobeira. Não, só quero ver se eu pego o coração, aí eu garanto já. Boa. Acho que vai... Ah, foi. Agora eu subo, né? Subo. Vai. Ah, por que tem esse cara aqui? Galera, o que eu tenho que fazer aqui? Deixa eu botar o mapa pra vocês. Tem uma parada ali, mas eu não sei o que fazer. Talvez eu precise de alguma coisa pra habilitar isso. Ah, e se for a flauta? Ah, a galera respondeu já, né? Eu esqueci da tela, galera. Era a flauta, tá? Já consegui secar com a flautinha. Que bom que vocês viram. É, que bom que vocês viram. Feliz de estar mostrando gameplay mágico pra vocês. Essa é a penúltima, hein? É, mas cara, ainda tem item pra caramba pra gente pegar. Deixa eu só destruir essas paradas aqui, que eu não sabia que essas paradas podiam ser destruídas. Ah, não precisava vir pra cá não? Agora a fadinha veio comigo, peguei bombetas. Vem fada, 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 fada! Fada! Pois é. E agora? Eu tenho chave. Grumble, grumble. Eu não tenho carne, pô. Não dá pra passar. Tem uma parede invisível aqui. Então, olha só. A gente tem que sair pra comprar carne e voltar. Não é isso? Pô, você tem certeza que é pra comprar carne? Salvar de novo. Bora. Pô, é cansativo, né, cara? As paradas aqui, pô, mas é que... Pô, tu não pegou tal parada e não faz muito sentido. Quer dizer, talvez faça. Subo agora? Subo mais? Tem uma loja aqui, não tem? Eu entendo Zelda ser um jogo divertido pra época, porque ele é muito burocrático pra hoje em dia. E se não fosse a ajuda do mapa, a gente jamais conseguiria fechar. E eu vou ser tão honesto também, o controle do Switch não ajuda muito. Porque infelizmente eu vou ter que falar isso aqui. Loja 6 já tem. É esse aqui do meio? Eu tenho 60 de carne? Tenho.
Só não posso gastar muita coisa também, porque senão eu fico sem guarda. Isso é uma carne ou um bombom? Eu não sei o que é isso, cara. Tomara que a gente não precise derrotar todo mundo naquela caverna de novo. Cara, pra nada, né? Perdi meia vida pra nada. E vai estar todo mundo aqui. Pô, podia limar uma galerinha, né? Ah! É só passar direto, não? Podia deixar um coraçãozinho pra galera, hein? Coração! Como é que eu dou um negocinho pra ele? Aí, entreguei a paradinha. Tá, agora eu vou pra vela. Ah, eu tomei dano, tá brincando. Vem! Vem, fada! Fada! Fada, vem! Fada! Porra, fada! Ah, não acredito nisso, cara. Vou carregar. É fada, vem fada, vem fada, vem fada. Pois. Tem certeza, Bruno? Você não tá me zoando, né? Bruno, nessa altura do campeonato, eu já tô... não quero jogar esse jogo, tu tá me sacaneando. Calma. Oh, maravilhoso. Tem alguma coisa pra cá? Ah, eu vou pra direita agora, né? Ah, não, jogo. O maluco tava... molecão ali. Quase chegou, agora chega. Aê, cara, o jogo não é... ele é zero intuitivo. Zero. Você jamais saberia que tinha que explodir essa parede aqui. Não tem nada na parede que diga que você precisa explodir ela. Ah, essa... que vela é essa? Eita. Nossa, esse... e, cara, o Zelda, ele tá num nível de dificuldade que eu não imaginava que fosse tá. Eu já tinha a porra da vela. Agora eu posso soltar, é verdade, soltar quantas eu quiser. Caraca. Aqui não vai dar pra passar, né? Será que eu passo no fogo? Não. Bosta. Cara, fica até lento o negócio. Pô, eu me queimei no meu próprio fogo. Vem, fada! Droga. Não! É, depois eu consigo pegar uma vida em algum lugar. Não, não, ó, não vou salvar, hein. Não zoa, mané. Quase chorando aqui. Ai, Cacilda, peraí que eu tenho que... ih, vou tomar flechada pelas costas. Caramba. Meu Deus do céu. Descer o quê? Não tem como descer não, Bruno. Mas tá fechado, não é só subir. Uma hora depois. Caraca. Eu não quero tomar essas flechadinhas aí. Podia vir uma fada, hein. O delay de... ele... aê, meu Deus do céu. Não dropou nada, que inferno. Coração, coração. Vai não, vai não, vai não, vai dar, vai dar, vai dar. Peguei. Ah, é verdade, tinha que ter. Ai, droga. Coração. Vem fada, vem fada, vem fada. Mas eu quero. Ah. Peguei, não pegou. Ah, não acredito nisso, cara. Eu vim daí? Não vim daí, não. Foi? Ah, é verdade. Boss dragão? Ué, como é que eu vou matar? Pô, tá brincando. Era no peixe. Ah... estamos no... falta um, Triforce! Falta um, chat! Falta um, Triforce! Agora eu tenho que ir pra próxima dungeon, né? Muito obrigado, chat. Muito obrigado. Estamos no caminho... no final de Zelda. Acho que dá pra zerar hoje, hein?